os nossos amigos, as pessoas que estão ao nosso redor, procurando sempre ajudar. Justiça é termos o que é nosso direito e dar aos outros o que é direito deles. Uma coisa justa é algo que nem é de mais nem de menos. Quando falta justiça, as pessoas sofrem com descaso, como vimos em temas anteriores. Ficam sem seus direitos respeitados. Ser justo é agir corretamente com as outras pessoas. A justiça, portanto, pode orientar diversos aspectos de nossa vida. As leis que temos que seguir, os direitos, e essas leis nos dão o modo como as pessoas vivem. Na sala de aula, nós temos que respeitar o quê? As regras, né? As leis que existem na nossa escola são as regras. Se eu desrespeitar, eu estou indo contra a lei, né? Contra as leis da escola. Tia, Oh. as férias começam no dia 1º de dezembro. Não. As provas, Sofia, vão iniciar no dia 7 ainda de dezembro. Aula, entendeu? Até lá terá Tia, é prova online. Isso. Do mesmo jeito. Vai continuar do mesmo jeito as avaliações. Só serão liberadas aquelas crianças que atingiram os 28 pontos, que nós ainda não sabemos. Vamos lá. O que é, tio? 5 pontos? 28. 28 pontos. Ô, tia. Oi. Essa coisa de 20, mais que 20 pontos, 28 pontos. Já existia na escola. As crianças que passam o tempo todo tirando nota boa, né, no final ela fica livre só da avaliação bimestral, que é a última. Só aquelas crianças que atingiram em todas as disciplinas. Se eu atingir em duas disciplinas, e o resto vai ter que fazer. Tem que ser em todas as disciplinas. Depois, quando tiver mais na frente, explicando para vocês como é que vai acontecer. Todas as disciplinas tem que tirar 10, né? Tem que ter os 28 Que a pontos. gente ainda tem É mais ou menos assim? isso, tem que ter os 28 pontos em todas as disciplinas. Dentro dessas particularidades, algo que chama muito a atenção é a justiça social. A justiça social é o modo como ordenamos a vida em sociedade, como a preservação dos direitos humanos e da dignidade das pessoas. Dentro dessa reflexão estão os direitos pelos quais temos que lutar: educação, saúde, alimentação, moradia, trabalho, lazer e segurança. Nem todas as pessoas têm os seus direitos. Nós sabemos que tem crianças, como adultos que moram na rua, a questão da educação, né? Elas não vão à escola, muitas vão aos hospitais e não têm atendimento. Então, nem todas as pessoas têm o seu direito, só que nós temos que lutar por eles. Sem eles, não podemos construir uma sociedade mais justa e um mundo melhor para nós e para as gerações que ainda estão por vir. Então, é muito importante que nós lutemos pelos nossos direitos, né? Todos nós temos os nossos direitos garantidos. Só que tem pessoas que não respeitam, né? Por isso que nós temos que lutar. Vamos agora à página 92.
página 92. Nós vamos começar a fazer. Ordene as palavras de acordo com que forme frases. Nós vamos à primeira questão. Nós vamos seguir assim, formando frases de acordo com os números. Quem consegue me dizer qual é essa primeira frase? Tem muito barulho. Vamos lá, me ajudem a formar a primeira frase. Como é que fica, gente? Nós temos que ordenar os números. O primeiro é o número 1. Então, como é que fica? Justo. Justo. Age. Age. Que é pra agora? É? É. Verdade. É porque tem muito microfone ligado, aí fica o barulho, eu não tô conseguindo ouvir, gente. Vão desligando, aí vão falando e desligando. Como é, Johanna? Você não escutou. Com a verdade. O justo age com a verdade. Muito bem. Verdade. A primeira frase está formada. O justo age com a verdade. Oi. Um dia a minha mãe foi fazer as unhas lá na frente. Aí atrás morava uma mulher. Acho que ela tinha filhos, marido, não sei. Aí ela tocou fogo no quintal dela. Aí tava perto da casa dela. Só que ela perto do mato. Aí ia queimar tudo, o mar, ia queimar tudo, os matos. E era era tanta fumaça que eu nem aguentava. Vamos lá, como é que fica? Age com a justiça e pensar no outro. Pensar no outro. É. Outro. Pensar no outro. No outro. Muito bem. Eu vou dar o tiro. Certo. 2 minutinhos. O labirinto. Oi. Como é que tá escrito? Agir com a justiça é... Tá no outro. É o quê? Pensar no outro. Tem no livro de vocês. Tá no livro de vocês. Nós só organizamos.
Pronto, né? Vou apagar o item A. Pode apagar, sim. Samuel, José, terminaram? Peraí, que eu sou o pode apagar. Samuel, ok? Sim. Pronto. Vamos à segunda questão. Segunda questão. Vamos lá, prestar aqui atenção. Deixa eu só aqui organizar aqui. Leia as frases abaixo e coloque C para as frases corretas e E para as erradas. Prestem atenção, ó. Quando nossas atitudes e comportamentos estão corretos, dizemos que agimos de forma injusta. Se está tudo certo, nós estamos agindo de forma injusta? Não. Não, então eu vou escrever o quê? Não. C ou E? A primeira. É. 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 Muito bem, está errado. Se eu estou agindo certo, eu estou sendo justo. Próximo. Fico chateado quando me chamam por apelido, mas gosto muito de colocar apelido nos outros, está certo? Errado. Errado. Não. Se eu não gosto de ser apelidado, eu não posso apelidar ninguém. Está se errado. Se ele me chamou ele de apelido, então eu não devo apelidar. É. É justo eu sempre a verdade para as perguntas que me fazem. Está fazendo barulho. Para falar a verdade, está correto? Sim. Sim. Coloca a letra C. Isso. É. Está muito barulho, eu não estou conseguindo te ouvir. Gente, por favor, desliguem os microfones, porque aí nem eu escuto aqui e nem que vocês que estão desse lado. Peço a mamãe aí, por favor, que deixem de estar fazendo barulho, vocês estão assistindo a aula. Nós já estamos encerrando, então é muito importante. Hoje, realmente, eu concordo, né, que está muito barulho, desde o início que a tia pede. Vocês têm que ficar no cantinho reservado, porque a aula é muito importante. Peço a mamãe aí, por favor, para fazer silêncio, deixar de estar racha. Eu sei que em casa tem barulho, a gente sabe. Oi? Não, aqui não, em casa não está fazendo barulho. Vamos lá, continuar. Antes de fazer alguma coisa com alguém, me pergunto se eu gostaria que fizesse comigo. Certo ou errado? Certo. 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 Tem aquele ditado que a tia sempre fala para vocês. O que eu não quero para mim, eu não desejo a ninguém. Então, a sequência fica. E-E-C-C. Posso apagar? Pode. Pode. Laura, deu certo, Laura?
Voltinha. Questão 3, agora. A 3 também é bem simples, só precisa ter atenção. Vamos lá. Observe as figuras abaixo e escreva nos círculos a letra J, se for justo, e para o que é injusto. Então, vamos observar as imagens para saber se está sendo justas ou injustas. Tia, então, é um L ou é um I? Um J e um I. Ah, tá. Na primeira imagem, é uma criança. O que é que essa criança está fazendo? Trabalhando. Trabalhando pesado. E lugar de criança é onde? Na escola. Então, qual a letrinha que eu vou escrever no primeiro? I. Muito bem. Letrinha I. Está sendo injusta. Porque lugar de criança é na escola. É na escola. E se vocês reparem, ela está triste. Ela não está feliz. Próximo. O que é que essa criança está fazendo na sétima? Dormindo na cama dela. Quarto, com todo o conforto. Então, que letra eu vou registrar? J. Letrinha J. Essa criança está em casa, no seu quarto, com todo o conforto, com todos os seus direitos. Está sendo justa. Na outra imagem... Outra criança dormir, mas sim, lá de fora. Diferença. Onde é que ela está dormindo? Terra injusta. Na rua, de maneira injusta. Muito bem. Essa criança, ela não tem onde morar. E todas as pessoas, principalmente as crianças, precisam ter um lar. Um doce lar, né? Exatamente. E na última imagem, uma coisa que é muito importante, o que será? O que é que essa criança está fazendo? Alimentação! Alimentação. Muito bem, então eu vou escrever que letra? Jota. Todos nós temos que nos alimentar. É uma imagem justa. Temos que ter direito à alimentação. Ok? Ok. Posso apagar? Pode. Pode. Tudo bem. Como é muito importante vocês assistirem aula. Durante todas as disciplinas, nós já realizamos uma ou duas páginas. Quem já participou da aula, vai ficar pouca atividade para casa. Agora, quem não participa, vai fazer tudo. Né? É muito importante vocês estarem aqui comigo, tirando suas dúvidas. Em casa, vocês vão fazer a página 93. A tia vai explicar. Para atravessar o labirinto, você tem que pintar
apenas as palavras que formam o significado de justiça. Leve o menino até o símbolo da justiça e descubra a frase que se forma ao juntar as palavras na ordem em que aparecem no caminho correto. Vamos lá observar as palavras, né? O caminho começa com a palavra justiça. Aí você vai e pinta a palavra justiça. É assim, ó. Justiça. Palavras. Deixa eu te explicar, José, só um instante. E dentro do labirinto tem algumas palavras intrusas, algumas palavras que estão erradas. Alguém pode me dizer que palavras são essas que estão erradas? Tem. Justiça. Não, justiça está correto. A tia quer saber as palavras incorretas, as palavras intrusas. Mentir. Mentir. Não vão pintar, está errado. Era para pintar, Vitor. Foi só pintar, sabemos que está errada. Aí o que é que vocês vão fazer? Vão seguir o caminho somente com as palavras corretas, né? As palavras que estão de acordo com a justiça. E no final, vocês vão formar uma frase. Bem simples, a quarta questão. Só precisa ter um pouquinho de atenção. E na última, escreva quatro exemplos de direitos que a justiça social busca preservar. Nós acabamos de conversar sobre os direitos. Quais são eles? Direito a quê? Justiça. Pronto. Quais são os direitos da justiça? Qual é o direito que todo ser humano precisa ter? Nós falamos na questão tratada. Hã? Certo. Sim, a tia quer dizer quais são os direitos que nós temos. Na questão 5, Johanna. Na questão 5. Gente, o que é que todo ser humano precisa ter? Quais são os seus direitos? Direito a quê? É algo. Educação, alimentação, a saúde. Vai escrever quatro, somente quatro direitos. Então, em casa, vocês vão só fazer a questão 4 e 5. A tia vai deixar no grupo, né, as páginas e as que vocês irão fazer. E lembrando de mandar foto, é muito importante o registro de vocês. Tem que mandar para poder nós sabermos quem está realmente acompanhando. Fiquem com Deus e até amanhã. Até amanhã. Tchau.